looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Oi, gente, tudo bem com vocês, Chuchu? Lembrando que se não tiver, saiba que vai ficar. Bora começar aqui mais um vlog neste canal. Ou melhor, mais um vlog que já começou, Miguelzinho. Que você quer vir aqui e falar oi? Miguelzinho quer falar oi pra vocês, gente. Fala oi. Fala oi, gente. Fala. Tá com vergonha agora? Não. Não, então fala. Não, não quer, gente. Amores, hoje é domingo, tá? Dia 13 de março. E vou compartilhar com vocês aqui um pouquinho do nosso almoço, um pouquinho do nosso domingo. Espero muito que vocês gostem, tá? E já tô com meu franguinho aqui, gente. Vou fazer um macarrãozinho, como de costume, porque domingo tem que ter macarrão, né? Vou ver se eu consigo fazer, gente. Ver se as minhas batatas que estão na geladeira, ver se elas estão boas ainda. Se ela tiver, vou fazer uma saladinha, sabe, de maionese com batata e cenoura rapidão. E um franguinho, uma sobrecoxa na air fry e uma berinjela recheada, que essa berinjela é uma opção de almoço pra você, tá? Uma opção de almoço ou de jantar. Aí é você quem decide, tá bom? Então é isso, gente. Tô aqui já com o meu frango, vou mostrar pra vocês. E vou temperar ele aí com os meus temperinhos que vocês aí já conhecem. E bora lá, minha filha, para mais um vlog aqui no nosso canal. Não esquece seu joinha, porque ele é muito importante aqui no crescimento e na divulgação do canal, tá bom? Meus amores, aqui tá vendo a minha sobrecoxa? Tem umas que tá sem pele e as outras tá com pele, tá? Então, aqui eu vou temperar, gente, fazer o meu temperinho. Aqui dentro tá, ó, do potinho, que é azeite, é limão piper e... páprica doce, sal, alho e azeite. E um pouquinho de vinagre. Então, vai ser com isso que eu vou temperar aqui a minha sobrecoxa. Ah, e açafrão também, tá? I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do.
I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her soul, I tell her, baby, please don't go. Então olha aqui, ó, meu franguinho já tá temperado, tá? Agora eu vou deixar ele fechadinho aqui pra poder pegar um pouco do tempero. E já eu coloco ele na air fry. Bom, minha água aqui do macarrão já tá fervendo. E eu usei uma dica de uma de vocês aí, que eu acho que foi da Adri, da Adriana. Que ela disse que quando ela cozinha macarrão, que eu falei que eu usava vinagre pra não proteger a panela. E ela disse que quando ela cozinha macarrão, ela também costuma colocar um fiozinho de óleo. Então eu coloquei, viu, amiga? Fiozinho de óleo aqui. E usei a diquinha aí que você me deu. Prontinho. Agora eu vou deixar esse macarrão aqui cozinhar, gente, por no máximo de 8 a 10 minutinhos, tá? E já desligo ele já. I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night with her. Spring one of my t-shirts so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out? Olha, meus amores, macarrão já tá escorrido, as verdurinhas já tá no fogo. Ô, Lê, coloca só um pouco de sal pra mãe ali, fia. Não. Aquelas verduras lá pra mãe, fazendo favor, solta aqui, ó. Coloca uma e meia dessa daí pra mãe. Agora minhas berinjelas tá aqui, gente, ó, eu vou tirar essa parte aqui da berinjela. Eu vou estar usando duas berinjelas, mas se você tiver mais, você pode usar até mais, tá? Só tem duas aqui só. Então eu tirei a bundinha dela e tirei aqui a cabecinha, tá vendo, ó? Pronto. Obrigada, amor. Você não mexeu, não? Vamos mexer com esse garfo, mãe. E vou cortar elas do meio. Vou tentar, né, cortar elas do meio aqui, ó. Tá vendo esse miolinho dela aqui, gente? Essa sementinha? A gente vai tirar isso daqui, tá? Com bastante cuidado. Pra não furar aqui a parte de trás, tá? Então, eu só vou fazer uma marquinha aqui com a faca, ó. Depois eu vou estar retirando com uma colher. Manda. For so long, I've been trying to get you out of my head. Oh yeah, but somehow I always seem to wake up in your bed. Olha, amores, já tirei aqui o miolinho delas. Vou deixar elas aqui nessa água pra ela não ficar preta, tá? Essa água aqui, ó, ela tem vinagre e sal. Então, vou deixar elas aqui enquanto eu preparo a carne moída. E esse miolinho dela aqui, gente, a gente vai estar cortando, tá vendo? Um pouquinho mais, que tá maior. E a gente vai estar colocando junto com a carne moída, tá? Nossa, mano, é muito? Amor, isso aqui eu vou estar temperando a minha carne moída normal, conforme eu tempero aí. Você já sabe os temperinhos que eu uso, tá? Tá usando aqui azeite, ó. You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I
your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us. Minha verdurinha aqui já tá pronta já, vou escorrer ela. E aqui, ó, deixei minha carne moída aqui tampadinha, tá vendo, ó? Pra ela poder dar uma cozinhadinha. Olha, tá vendo, ó? Sobrecoxa aqui, a mãe cortou elas no meio. E pra poder render mais também, né, minha filha? Pra poder elas assarem também mais rápido. Então, tá vendo, ó? Aqui ela já começou a pegar uma corzinha, mas eu acho que ainda vai demorar aqui um pouco, viu? Deixa aqui. Vou deixar. Amores, minhas berinjelas já estão aqui, tá vendo, ó? E agora eu vou estar recheando, tá? Com a carne moída. Já ficou pronta já. Opcional, tá? Tô usando requeijão Poços de Calda. Eu vou estar passando aqui dentro delas, ó. Eu untei aqui embaixo nessa forma com um pouquinho de azeite, só pra não garantir que não vai grudar o fundinho delas. Prontinho, amores. Ó, agora a gente vai rechear, tá? Com a carne moída aí. There's so many emotions, sharing stories that we never had, searching for reasons not to be like them. Tá? Agora, pra poder dar o toque final, vou estar colocando queijo parmesão ralado. Mas se você tiver mussarela, também pode, fica muito bom. Você coloca uma fatia em cima de cada um e leva pro forno. Ó, tá vendo? Vou estar usando esse queijo aqui mesmo de saquinho, tá? Vou levar no forno para poder gratinar. Agora eu vou estar levando pro forno para poder gratinar, só para poder dar uma gratinadinha só por cima e derreter aqui esse queijo. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Olha, amores, tá vendo aqui? Meu molho já tá bom, ó. Vou desligar. Vou tá colocando meu macarrão aqui. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. E olha só, aqui tá a nossa berinjela, tá recheada. Gente, nós se enganou porque a gente achou que esse queijo aqui fosse derreter. Mas ele não derreteu, não. Então, o ideal é que você coloque um queijo parmesão, que ele derreta no forno, tá? Porque esse aqui não derreteu, gente. Ou então, vocês usem uma fatia de queijo mussarela, que vai ficar também, ó, maravilhoso, tá? Mas o nosso, infelizmente, não derreteu. Mas eu tenho certeza aí que tá uma delícia. Então, aqui, essa opção aqui é que eu dei pra vocês aí, que é uma opção mais saudável aí, pra você estar aí comendo ou de almoço ou então de jantar, tá bom? Aí aqui, ó, ficou nossa sobrecoxa pronta. Eu coloquei junto também, gente, os pedacinhos de batata doce pra poder tá assando lá na air fry. Uma saladinha de alface. Aqui tem a maionesezinha, ó, que eu fiz. E o nosso macarrãozinho, tá? Ali que você fez uma mesinha posta. Tem refrigerante ali pra eles. Já eu mostro pra vocês. Mas agora a gente vai almoçar.
Que Deus abençoe o alimento de vocês, em nome do Senhor Jesus, para que jamais o Senhor Jesus venha deixar faltar o pão e o alimento na mesa de vocês também, tá? Vou mostrar a mesa posta ali. Letícia preparou essa mesa posta aqui, gente, mas Miguel já bagunçou tudo aqui. Essa aqui foi coisa de Miguel, viu? Miguel tava aqui, quase ainda agora. Então deixa a gente almoçar aqui, tá? Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite. Almoçamos, tá? Agora são 3h27 da tarde. Olha, no domingo aqui a gente tem costume de almoçar tarde. Coloca aqui nos comentários se mais alguém também tem costume de almoçar tarde, assim como a gente. A gente acorda tarde, toma café tarde. Eu já vou fazer almoço tarde, então a gente almoça tarde. Mas aqui é normal, sabe? É, agora a mãe tá ali fora com o Miguelzinho. Ele tá na bicicletinha dele. Eu e o amor tá aqui na sala assistindo um pouquinho. As meninas tá lá pro quarto lá. E a mãe lavou toda a louça pra mim, gente. Falta só eu secar e guardar. Então eu vou pedir pra uma das meninas fazer isso pra mim. Vou dar só uma limpadinha assim no fogão. E tá dando uma arrumada na cozinha. E depois eu mostro pra vocês aí, tá? Uma bicicleta. Olha aqui o que ele tá fazendo, gente. Ele quer colocar ela de ponta cabeça, mãe. Vira os pneus pra cima. Pra quem, gente? Pra fingir que ele tá arrumando lá. Vai, vai. Eu não. Vai, vovó. Eu não, vai você só. Vai, vovó. Vai, vovó. Você vai ser mecânico? Não. Não? Vai ser padeiro? Não. Também não? Vai cair. Vai cair. Vai. Você vai ser o quê? Aviador? É? Você vai ser médico? Não? Você vai ser aviador? Também não? Não? Mecânico? Não? Eita. Vai cair. Você vai cair? Prontinho, amores. Pós-almoço por aqui, ó. Lele lavou. Lavou não. Minha mãe tinha lavado, né? E a Lele secou e guardou pra mim, tá? Todas as louças. Ela deu uma limpadinha no fogão enquanto eu fazia a unha da Amanda, gente. Agora são 5 horas da tarde. Por aqui temos uma cozinha toda arrumadinha. Isso aqui é um copo de café, gente. Ó, que eu acabei de tomar café e acabei deixando aí. Mas eu já vou passar uma aguinha e vou deixar aqui no escorredor também. Mas tirando isso, tá tudo ok por aqui, tá? Amores, e por aqui seguimos como? Seguimos com cozinha limpa, como vocês viram. Passei uma aguinha no meu copo antes de vir pra cá, deixei lá no escorredor de prato. Letícia já foi pro banho, porque hoje o culto começa às 6, que é domingo, né? Mãe já foi embora faz tempo, Miguelzinho tá fazendo o soninho dele, o amor tá descansando também um pouco. A Mandinha tá aqui no sofá mexendo no celular. E eu vim aqui pra poder finalizar mais esse vlog pra vocês, tá bom, lindonas? Espero muito de todo o coração que vocês tenham gostado de nos acompanhar aqui, né? Esse domingo, tá? Agora a gente vai se arrumar, vai pra igreja, glorificar a Deus, exaltar aquele que é digno de toda a honra e de toda a glória. Ó, beijo pra vocês e muito obrigada pelo carinho, pela sua companhia, tá bom? Compartilhe nosso canal, me segue lá no Instagram. O Instagram tá passando aqui embaixo, ó. Tô sempre por lá, tá bom? Fiquem todos na paz, Senhor Jesus Cristo. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau!